Komandada Pantheon neydi? Nana, oi, ai, ata buru bala buru tu di latina. Nata mukra de amar ravan. Amodi, oi, da stacker mo dekkane. Tenu ur boyfriend kene kena. Eme ke amage kare lune, par vehicle lati ane sa. Apa yamodi? Yam. Kordan. Gedder, menu kohed. Jumbo, meu agora será? O ar será no vibe. Ei? Dang yang chino. Au! Hã? Não chute bebê ali, né? Eu não sei se você está fazendo isso. Você está